É tudo da China. Isto vem tudo da China. Eu acho que isto é um comando, um controle mais ou menos parecido com a da PlayStation, para facilitar o movimento do jogo no iPad ou telemóvel. Vocês dois conseguem fazer o unboxing disto? Não sei. Posso abrir? Está aqui. Assim como acontece, quem quer abrir uma caixa precisa ter força, precisa ter calma, isto. E nós temos aqui uma coisa muito, muito importante. Um comando. Está o controle? Deixa-me entender. Está aqui o comando. Temos aqui o comando. É muito parecido ao da PlayStation. Tem aqui dois para mexer. E olhem, este comando tem uma coisa para abrir. Aqui está o manual. E olha, também tem. Isto aqui abre-se. Independentemente do controle, do tamanho do telemóvel ou do iPad. Isto é estranho. Está aqui. Consegues ler? Não, é chinês. Eu estou a ver como se liga. Espera. Liga-se através deste botãozinho. Mas é o que eu acho. Este é para estar em português, podes mesmo. Está tudo em inglês. Ya! Não sabes inglês? Então, eu sei perfeitamente que este sabes perfeitamente o quê? É que este cabo é para carregar aquela cena. Press an old B button. Dois. Isto tem que começar a buscar. Vá, deixa. Já está, vai. Ok, aqui. Isso. Estamos a emparelhar já isto, já está? Está aqui. Carregador. Mas olha, estás a fazer o quê? Carregador do comando. O carregador está aqui, estou a ver. Estamos a desemparelhar para ir à procura do jogo. Yeah, primeiro nós vamos ir à procura do jogo. Exato. E depois vamos conseguir. Vamos à arcade, ali no arcade. O Bluetooth já está desativado. Estão a ver isto. Carregador. Nós estamos aqui de um sítio, parece a nossa casa. Só que é a nossa casa. Ah, boa. Isto aqui dá. Então, este é o meu irmão, este foi o que fizemos, e se quiserem este comando é só mandarem vir da China. O link, não sabe. Mas o link está na descrição, vocês podem ir ao link que está na descrição. Mano, e encomendar esta cena. Esta cena, não sei o que é que se chama. Comando, pronto. Vou morrer, nossa. Mano, podes ficar-me com a fianga. Spider. Mano, podes ficar com se anda isto porque eu estou aqui. É aqui, justiça. Eu estou a tentar